Eu vou jogar pra que dá queda. Não tô tanto pensando. Tô mais assim. Da hora, né? Agora eu começo. Demora mesmo começar. Gente, mãe, depois também vou mostrar minhas skins que eu peguei de novo. Babinha. E não sei se eu... Tô usando essa blusa. Mas também vou usar essa. Tô usando essa bermuda. Também vou usar ela depois. Esse aqui é de pole. Preparando. Gente, eu tô tentando matar aqui pra depois eu conseguir pegar esse pedigão. Ah não, peguei com essa justa na hora que saiba. Mas agora. Gente, eu vou passar aqui o vídeo aqui na hora que começar a perder o culto. Voltei. Tá começando aqui, né? Calma aí. Gente, a gente já tá aqui, ó. Ai, gente, me pus. Ali, gente, ó. Ele começando, na hora que eu começar eu volto. Ele começou, gente. Tá lá, ali no meu. Gente, eu vou pular aqui mesmo, que é um lugar bom até, né? Fazer o quê? Na hora que eu pular, eu volto. Antes de gente pular, eu vou pegar as armas que eu ainda não peguei. Como é que eu fiquei pensando sozinha? Meu Deus. Olha que pariu. Oh meu Deus, tem que parecer assim sozinho, pelo amor de Deus. Não vou pular porque não vou perder muita vida. E eu nunca vi ninguém agora. Vou jogar esse daqui. Não gosto muito dessa arma, então vou trocar ela por outra. Aí. Primeiro eu tenho que achar uma coisa. Aqui. Oxi, até a miséria. Olha, gente. Que miséria. Será que é miséria mesmo, gente? Eu acho que é miséria. Não fazer. Se ela matar ele, tem que proteger ele. Acho que outro não quer me dar, senão que ele vai dar um tiro no meio da cabeça dele.
aqui. Que garota chata, mano. Chata demais. Ah, que garota chata. Nossa. Eles queriam amizade, gente. E ela com essa grosseirinha não queria. Oxi. A menina não quer mais presente. Vai naquela que não vou salvar. Não, eu tinha que fazer amizade, mas essa vaca não quer. Posso fazer nada. Na hora que eu tiver no lugar que eu quero, eu vou. Gente, tô indo pro lugar que eu quero. Essa garota aí tá atrás de mim, ó. Pegando, a gente já tem. Peguei esse cogumelo. Essa garota vai pegar meu cogumelo. Tem cara aqui. Barulho de tiro. Agora ruxa. Não quero no carro não, chata. Eu tô chata. Pelo amor de Deus. Morri. Oh, meu Deus, que raiva. Tá vendo que menina? Que raiva. Agora tem essa menina que me salva. Pelo amor de Deus. Começar a partida, eu volto.